depois de conhecer este método, acho mais, fica a lampreia mais limpa. Isto, a boca, que ninguém come isto, tirar-lhe a espicha inteira, que é o fel da lampreia, senão amarga. Um dedo à frente, que é para não romper a tripa. Temos o fim, que é um buraquinho que é a saída da tripa, que se está aqui. Agora mete-se aqui a mãozinha e ela vai sair inteira. Junta com os fígados, que eu, há quem goste e há quem não goste. Eu, como não gosto, tiro as milharas. Esta é a tripa da ova, que se retira. Thank you.